Qual que você quer? Esse aqui? Ou esse? Esse? Esse aqui? Esse aqui? Do que vocês dois estão brincando aí? Esse aqui? Não, esse aqui não é vermelho. Que cor que é esse aqui? Não, amarelo. Eu vou querer... Carol, do que você tá brincando aí, meu amor? Azul. O blue. Ai. O blue. Ó, aqui, ó. Olha aqui, seu carro é o quê? Não é vermelho, ele é amarelo. Não, filho, você não entendeu? É bombeiro, ela falou. Ah, tá. Carol, olha aqui, o seu carro é o quê, amor? Bombeiro? Olha aqui, conta pro irmão como que faz o seu carro. Ó, o meu empina. O meu empina, ó. O seu o quê? Mas o seu não é um bombeiro? Como é que um bombeiro vai empinar? Meu bebê. De quem é esse carrinho? Hein, de quem é esse carrinho? Papai. Ele deixa, será? Será? Ixi. Não, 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 aí não pode. Aí não pode. Aí não pode, que machuca você, filha. Só no chão aqui. Ó. Vem pra cá. Bombeiro. Vem pra cá. Bebezinho.